Nothing more for you. Continuamos aqui na Univag, 17 anos de Gazeta FM. Pra você. É meu lado, Carlinhos, do grupo Toque de Prazer. E o Fabinho, do Cedo Samba. E aí, vocês também marcando presença aí? Como o pessoal diz na Jura, né? Tamo junto, né? Tamo junto e misturado, como diz Dentinho, né? A gente agradece pelo convite aí deles aí, foi bom demais pra gente, né? Tá mostrando nosso trabalho pra tantas pessoas, acho que umas 20 mil ou mais pessoas aí, né, na festa. Então pra gente é muito importante ser valorizado o trabalho da gente dessa forma, a gente agradece muito. E Cedo Samba também não poderia faltar aqui, né, meu querido Fabinho? Com certeza, são 2 anos, né, de sucesso Gazeta e Cedo Samba juntos. E esse aniversário de 17 anos não podíamos faltar, né? Música do Cedo Samba de trabalho. Vamos lá. Diga que ainda me ama, que a solidão meu coração tortura. Estou doente de paixão e só você, amor, é a cura. Fala pra mim que também tem saudades das nossas noites de carinho. Que a minha vida sem você é um vazio imenso. Eu vivo tão sozinho. Emocionou aí, Carlinhos? Deu fundo, cara. Cedo Samba e Toque de Prazer, 17 anos, Gazeta FM na Univag. Pra você. Continuamos aqui na Univag, 17 anos de Gazeta FM. Pra você, é meu lado, o MC Dentinho, que chegou do Rio de Janeiro, fixou residência aqui, fazendo sucesso no estado inteiro. Não podia faltar, né, Dentinho? Com certeza, né? Unimos o útil ao agradável, 17 anos de Gazeta, esse grupo Gazeta de comunicação, que vem dando aquele apoio responsa, executando muito bem a música do amigo que nos fala, MC Dentinho. E graças a Deus, galera, todo mundo curtindo, um showzaço de responsa. E vem rodando todo o estado do Mato Grosso aí, graças a Deus, a agenda tá de boa. Música de trabalho do MC Dentinho aí pra rapaziada já ir memorizando. Vai ser o novo hit do verão, né, Dentinho? Graças a Deus, a galera confirmou, a música tá sendo muito bem executada, muito bem aceita. Tá tocando aí na Gazeta FM direto, o nome da música é Vou Zoar. E é mais ou menos assim: hoje eu vou zoar, então hoje vou me acabar. Então vem que hoje eu vou me acabar. Beber toda aí sem parar e a mulherada apavorar. Pode vir que tem, é só de galho de 100, uísque Red Bull também. Hoje eu vou zoar. Mais ou menos assim, já. Hoje eu vou zoar com o MC Dentinho aqui na Univag, 17 anos de Gazeta FM. Pra você. Mané. Continuamos aqui, 17 anos de Gazeta FM na Univag, pra você. E ao meu lado o Iron, que é um compositor de mão cheia, autor de vários sucessos, né, Iron? É, graças a Deus, tá sendo reconhecido o meu trabalho aí. E tamo aí, nessa festa maravilhosa. Tô feliz por estar aqui, com grandes amigos, grandes artistas. E fazer parte dessa festa maravilhosa aqui. Que veio só a brilhantar cada vez mais aqui em Cuiabá. E tô aí, precisar de mim. Fala. Eu sou dos bastidores, né? Como você é de bastidores, o pessoal vai conhecer melhor você agora. 2, 3 músicas, só uma capelinha, o pessoal conhecer de quem. Quais foram as pessoas que já gravaram esse sucesso seu aí? Ela encasquetou, alguém quer casar agora. Você não vai me ver chorar. Nunca mais do tradição. Bruno Marrone, Milionário Zé Rico, decida se vai embora ou fica comigo. Não vou mais acreditar no que me fala. Do Bruno Marrone, tem alguma aí da Alessandra Alessandro também? Se Deus quiser, no próximo disco agora. É o próximo projeto, se Deus quiser. É isso aí, deixa a mensagem pra galera de Cuiabá aí que conhece você, mas de bastidores. Só da Gazeta FM, que tá fazendo 17 anos. Eu fico feliz, quero mandar um beijo, Gazeta. Há muitos anos atrás, quando eu tinha uma dupla, eu vim, gravei na Gazeta. Gente, parabéns, uma equipe maravilhosa, sucesso.
e quero que Deus abençoe ainda mais. Nós que somos igual o câmera aqui, é dos bastidores, eu também sou dos bastidores, graças a Deus, de grande sucesso que tem por aí. Só quero desejar um 2008 para você, para sua família, para a família de todo mundo que está aqui, e um beijo no coração. Eu sou o Aire, esse baixinho cabeçudo aqui, tô mandando um abraço pra todo mundo. É isso aí, continuamos aqui, 17 anos de Gazeta FM na Univag, ao lado do compositor de Monche, de bastidores, sabe tudo, pra você. Aqui, 17 anos de Gazeta FM na Univag. Pra você, meu lado, a dupla que tá realmente destruindo os corações aí por onde passam. E aqui em Mato Grosso também não é diferente. Jorge e Matheus. Beleza, Matheus? Beleza, companheiro. Prazer estar aqui com você mais uma vez. E já vou parabenizar aqui você, que é daqui de Cuiabá, e o pessoal de Cuiabá tá de parabéns por essa festa maravilhosa. Vocês já estão realmente, o trabalho de vocês já está sendo reconhecido já em nível nacional, né? Pô, graças a Deus. É muito difícil até que você consiga um espaço no mercado. E a dupla Jorge e Matheus já tá comendo pelas beiradas, apesar de a gente ser goiano, ser mineiro. Estamos conquistando nosso espaço no mercado. A gente está aí com uma média de 15 shows por mês, já em 10 estados do Brasil. Estamos trabalhando muito. E sempre é muito gostoso estar aqui em Cuiabá. É uma cidade que recebeu bem a dupla Jorge Matheus, as músicas do Jorge Matheus. E muito feliz de sempre ver todas as festas cheias, lotadas aqui em Cuiabá. Quanto tempo de estrada? Quanto tempo já tem a dupla aí, Matheus? Pai, a dupla Jorge Matheus está há 2 anos e meio na estrada. Há 2 anos e meio aí de batalha, de vitórias, graças a Deus. Vários parceiros passaram uma força pra gente. E a gente só tem a agradecer a Deus e a todo mundo que tá entrando na nossa vida. É isso aí, agora não pode faltar a capelinha da música que vocês estão trabalhando agora no momento. E com certeza é o grande hit do momento em todo o Brasil, né, Matheus? Graças a Deus, essa música o pessoal tem recebido ela bem, por onde a gente passa. E a gente só tem a agradecer aos ouvintes, ao pessoal dos telespectadores também, que gostam da dupla e que gostam da Pode Chorar, que nós vamos fazer aqui agora. Vamos lá, capelinha. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra o quanto eu chorei por você. A dupla também que tá encantando corações em todo Mato Grosso e agora no Brasil também, né, Léo? Graças a Deus, né? E assim, uma satisfação imensa a dupla tá aqui presente na comemoração dos 17 anos. Não só 17 anos de Gazeta, mas 17 anos de sucesso, né? Eu acho que a rádio é assim de altíssima importância para todos os artistas de Mato Grosso, de Cuiabá e Mato Grosso, e a gente tá aqui para dar a nossa contribuição também aí. E aí, Rico, como é que tá a carreira do Rico e Léo? Como é que tá a agenda para essa reta de final de ano aí? Tá muito bom. Não só a agenda, mas assim, muitas expectativas também na gravação do nosso primeiro CD e DVD ao vivo, né? Vai ser gravado em Cuiabá. Tem muita gente falando que não vão gravar fora. Tem gente que tá falando que vão gravar em Rondonópolis, Tangará da Serra. Vão gravar em Cuiabá aqui, com o nosso povo aqui, caloroso aqui de Cuiabá. Provavelmente no começo do ano ou no finalzinho, ainda está se decidindo isso, mas assim, preparando um repertório maravilhoso. Então assim, deu para você sentir aí que a energia da expectativa está maior do que a agenda de show, coisa assim, né? Eu não me preocupo muito com esse negócio de dinheiro, agenda de show, essas coisas assim, eu não me preocupo. O importante é a sequência do trabalho. O negócio é a sequência do trabalho. E assim, nós estamos assim, super felizes que vai ser mais um filho, né, da dupla. E vem presenteado com a gravação do DVD e a gente está super contente com isso, muito contente mesmo. Então não pode faltar aqui pro pessoal que está em casa curtir a música de trabalho aí da dupla Rico e Léo. Vamos lá então fazer um trechinho com o pessoal de casa, hein? Pare de uma vez com essa brincadeira, chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar pra vida inteira. Se você me quer, saiba, também te quero. Aqui a dupla Fábio e Fernando, que também veio aqui prestigiar a rapaziada da Gazeta FM, né, Fernando? Pois é, a gente tá tendo o privilégio de poder participar dessa festa, uma festa muito importante para todo o pessoal daqui de Cuiabá, de Várzea Grande, né, Fernando? 17 anos de sucesso, né? Então a gente tá tendo uma alegria muito grande de poder estar participando também dessa festa. Coisino Fábio e Fernando. Fernando, como é que tá a carreira da dupla Fábio e Fernando, não só em Mato Grosso, como também no resto do Brasil aí? Olha, João, na verdade a gente está mais agradecendo a todo o pessoal do que praticamente a gente fazendo um levantamento, porque esse ano foi muito bacana.
Eu espero que seja pelo menos, que seja 30% que foi esse ano pra gente estar maravilhoso. E isso a gente agradece a você e a todos os radialistas, principalmente hoje que a gente está nessa festa maravilhosa aqui da Gazeta FM, pelo carinho com a gente. Trechinho aí da música de trabalho da dupla Fábio e Fernando pra rapaziada aí que tá em casa. Agora eu não vou mais fazer seu jogo, arrume outro pro papel de bobo. É melhor viver sozinho do que mendigar carinho, pedacinhos de amor. Continuamos aqui, 17 anos de Gazeta FM na Univag, ao lado dos gordinhos mais charmosos do Brasil, César Menotti e Fabiano. Não sei onde é que você tá vendo gordinho, não, mas tudo bem. E aí, como é que tá aí? Vocês também marcaram presença e vieram aqui prestigiar o trabalho da rapaziada da Gazeta. Com certeza, a Gazeta são nossos parceiros já de longa data. A gente tem um carinho, um respeito muito grande pela Gazeta. A gente não podia faltar de jeito nenhum. A gente estava em São Paulo, capital. Pegamos voo, pegamos chuva, atrasados os voos, mas chegamos e estamos aqui para cantar, para participar dessa festa maravilhosa. Eu acho que o grande segredo é você não preocupar muito, né? A gente não tem essa preocupação, mas porque... É, essa questão do sucesso, estrelado, a gente não acha que a gente é sucesso ainda, igual um Bruno Marrone, igual um Zezé de Camargo, igual um Tradição mesmo, mas a gente nunca teve essa busca assim, insaciável por isso. Ele aconteceu naturalmente, então talvez por isso acho que ele não faz tanta falta pra gente. Eu acho que o segredo é não preocupar muito, é sair levando a coisa de uma boa, fazendo um CD com muito carinho, pedindo sempre direção de Deus e deixar a coisa rolar. Deixar a coisa rolar. Agora eu gostaria que você deixasse essa mensagem para a rapaziada de Cuiabá. Pessoal, tava com saudade de vocês aí. E vocês estão aqui para prestigiar o pessoal também, esse seu público que também não vai abandonar os gordinhos mais chamados do Brasil nunca. Deixa essa mensagem para a galera de Cuiabá que tava com saudade de vocês, Menor. A gente tem um carinho enorme por Cuiabá, porque desde a primeira vez que nós chegamos aqui, fomos muito bem recebidos. A gente tinha o show marcado alguns dias atrás, fomos obrigados a cancelar por alguns problemas de chuva, de técnica. Mas a gente quer dizer para vocês que o mais breve possível nós estaremos aqui de novo, porque o respeito que vocês têm por nós, a vibração que vocês têm no show é diferente, é muito especial. Então a gente tem um carinho por vocês também e pode ter certeza que onde a gente passar, vamos falar, ó, Cuiabá é especial fazer show, viu? Valeu, galera. Previstos acontecem, né, César? Isso aí é coisa da trajetória do trabalho de vocês, né? Deixa sua mensagem para a rapaziada de Cuiabá aí. Com certeza, a gente agradece a compreensão de todos vocês. Todos vocês que viriam ao show, infelizmente foi cancelado, mas graças a Deus, Deus sabe todas as coisas. Campo Grande também foi cancelado, no Mato Grosso do Sul. Nós temos outras situações parecidas como aqui em Cuiabá. Mas o público sempre entende isso e quando tiver um outro show, a motivação do povo vai ser maior ainda. Agora eu não posso deixar de pedir para vocês para dar uma capelinha daquela música que realmente todo mundo gosta, todo mundo canta. É igual o Bruno Marrone com Dormir na Praça. Aonde for vai ter que cantar. Então, César Menotti e Fabiano, uma capelinha pro público que tá com saudade de vocês aí. Eu vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração, me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Nothing more for you.